Vamos falar de animais e de como eles são. Do periquito, do gato e do cão. E outros mais também virão. Talvez uma girafa, um macaco ou um leão. O que é um cardume e uma manada. E vamos ver, não tarda nada, quem é que afinal tem a voz bem afinada.